Saudações netrobióticas, sejam bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. Sejam bem-vindos aqui a mais um vídeo e estamos aqui com o update 14.30 que trouxe algumas modificações ao mapa, nomeadamente a apresentação então para o Fortnite Mers 2020, que tinha aqui em vídeo vários uma loja chamada Boo, que tinha aquela decoração toda característica do Halloween, portanto, bruxas, castelos insufláveis, teias de aranha, etc. No entanto, aqui na zona do vídeo Varejo só existe aqui esta casa, que esta, perdão. E temos aqui então três aranhas, uau, três aranhas que estão aqui a ameaçar o urso. Portanto, o urso está aqui a ser ameaçado por estas aranhas, que são decoração então das casas neste tempo do Halloween. Depois, se formos aqui para as nossas fontes salgadas, não é? Vamos aqui para as nossas fontes salgadas. O resto não vejo aqui mais nenhuma mudança no mapa assim muito, muito, muito relativa. Ok. Mas basicamente temos então aqui também nas fontes salgadas uma casa já com aqueles insufláveis, com aquelas bruxinhas e tal. Portanto, aquelas cores características do Halloween. Portanto, temos aqui a bruxinha e temos aqui um insuflável em forma de lhama aqui a fazer as suas peripécias, movimentações consoante o vento. Depois, se formos para onde? Certamente existirão mais casas com essa decoração. Isto agora vai havendo cada vez mais presença dessas decorações no mapa até ao dia 31 de outubro. Aqui não é uma casa, mas sim uma relota que também está aqui com a decoração para o Halloween. A abobrazinha com os doces, ali o castelo, a sombra e também mais uma lhama. Para não faltar assim uma coisa surpreendente. Se voltamos aqui para trás, aqui na autoridade, vocês sabem que na autoridade devia acontecer qualquer coisa, ainda não aconteceu, mas há uma coisa que é suspeita, muito suspeita. Se nós formos aqui por baixo, se formos aqui para o centro da autoridade, e se subirmos aqui os andares todos da autoridade, vocês veem que aqui era o sítio onde estava o agente. Há alguma coisa aqui se passa. O que poderá ser? Uma cadeira dourada! Não estava aqui antes. Está agora. Será que o Midas vai regressar? Será que o Midas já regressou? Há possivelmente a possibilidade de ele vir numa forma de zombie, ok? Para um torneio ou para item shop no dia do Halloween. E também vai marcar presença no pack que junta Joker e também Poison Ivy. E relembro que o Midas é o grande vilão deste capítulo. Capítulo? Vilão? Não faço ideia. Mas que é uma personagem que se está marcada para este capítulo 2. É. Portanto, o Midas poderá regressar. E esta é a primeira pista que temos então para o nosso retorno do Midas. Ok? Agora, a loja Boo existe. Existe. E no update 14.20 vocês foram beneficiados aqui com uma nova zona do mapa. Ok, eu vou passar só aqui uma nova zona do mapa. Só vou ter que passar um bocadinho atrás. Ok, agora está bom. Portanto, eu estava a falar que havia uma loja Boo e que vocês foram então presenteados aqui com uma nova zona, que é o Pé da Alameda. Portanto, temos aqui a loja Boo. Este edifício aqui supostamente será o edifício que também fará parte do Natal, portanto está em construção para receber o Halloween no Fortnite e então aqui o Boo está de regresso, ok? Portanto, temos aqui o hall de entrada, não é? Aqui a recepção, etc. Portanto, ainda há muitas paletes aqui para arrumar, mas é verdade é que ele está aqui e que vai arrasar durante este Halloween. Portanto, o mapa está concluído. É este o mapa que temos para este update, ou depois deste update 14.30. E ficamos então aqui com um mapa bastante divertido, bastante diversificado. E temos também aqui alguns atributos novos que podemos então utilizar. E a decoração do Halloween vai então chegando. Bem, está chegando mediante os dias passam, mediante as atualizações. Além disso, a estrela do Galactus. Ok, a estrela do Galactus. Então, outra mudança que existe no mapa é o Galactus. O Galactus, se vocês pegarem numa sniper e construírem para ficar na mais perto possível, nós vemos que o Galactus está super perto.
Pronto, já dá para ver a forma do Galactus. E se ele é assim longe, imaginem de perto. E agora vou-me calar um bocadinho e vocês vão ouvir o barulho que faz ao apontar para o Galactus, ok? Sozinho. Portanto, é isto o barulho que faz ao vocês apontarem para o Galactus, ok? Basicamente, temos aqui então um update àquela luz que estava lá ao fundo, não é? Nós não sabíamos bem se era mesmo o Galactus, porque era, não é? E agora temos a confirmação então visual que é o Galactus a aproximar-se cada vez mais da Terra, portanto, para absorver o ponto zero e começa então agora possivelmente o plano dos heróis da Marvel e dos heróis do Fortnite para tentarmos então derrotar o Galactus. Ele é assim, imagina quando chegar aqui à ilha, portanto vai ser enorme, ok? E por último então, se nós formos aqui ao passo de batalha, temos então ali no meio a mesa Supreme também preto, agora mostra ali, portanto, o esquema, uma órbita e o possível ponto do Galactus consoante ali a ilha. Portanto, há qualquer coisa a acontecer ali, há um plano a ser elaborado pelos heróis da Marvel, pelo pessoal da ilha, portanto, não sei o que é que nos vai realizar aqui com esta cena da mesa, mas depois do Fortnite Nightmares, ou seja, do evento Halloween, vamos ter então o evento em grande do Galactus. Será um evento memorável porque eles estão-se a esmerar aqui na cena, nesta temporada, com as skins e com tudo mais. Portanto, depois do Fortnite Nightmares, espero grandes feitos aqui pela Epic Games. De relembrar que a Epic Games está a tapar com este upgrade, foi com o HyperScape, foi com o PUBG, foi também com o Valorant, está a tapar os grandes lançamentos de novos jogos, de novas seasons, dos principais rivais. Portanto, a Epic Games é uma empresa que joga muito com o calendário. O calendário jogo eu, portanto, não percas o próximo vídeo, ativa o sininho, subscreve o canal, não te esqueças de dar um like e de partilhar com os teus amigos e comenta aí o vídeo então para eu ter também o teu feedback. Eu sou o Neto, espero que esteja tudo bem contigo, não te esqueças de te proteger a ti e aos teus e fica bem, joga muito, arrasa!